Cinco motivos para você não ter uma guitarra Gibson Les Paul. Primeiro, Marcelo Barbosa do Angra não gosta. Segundo, é cara para uma cacete. Você é brasileiro, latino igual eu? Se, fu se ferrou. Ou faz igual eu, você não precisa de dois rins, vende um. Três, já falei que o Marcelo Barbosa não gosta? Motivo 4. A corda-sol nunca vai afinar na sua vida, nunca. Essa tecnologia Gibson ainda não domina. Eles estão em fase de teste, eles vão, vão conseguir ainda. Motivo 5. Você quer ser virtuoso, tocar muita nota, ser xiré de master, esquece. Você só destrava essa skill com guitarra super extrato. Você não pode. O sindicato dos guitarristas não deixa.